Que gatinho, filho? Esse aqui, ó. Mas eu não tô vendo nenhum gatinho. Vamos, entre. Já gatinho, mas é pego leite. Júlia! Júlia! Senhora, minha mãe me chamou? Não, Júlia. Mãe, a senhora está sentindo alguma coisa? A senhora está estranha? Estou bem, só um pouco cansada. Pega um copo de água, por favor. Mãe, quem é aquela mulher na foto? Ela parece muito com a senhora. Julinha, aquela é tia Augusta. Ela faleceu há muito tempo. Ela ficou doente. Depois deixou a casa para sua avó. Deixou para mim e deixarei para você. Mãe, a senhora está sentindo bem? Sim, filha. Então vou brincar. Vá sim. Sua tia, você sabia que sua mãe está muito doente? Mamãe, eu não sabia, ela não me disse nada. Ela não disse para não preocupá-la, mas sei que você ama sua mãe.
não é mesmo? Sim, amo muito. Então, faça o que vou te pedir. Ok. Você tá vendo aquela caixa? Pegue-a. Dentro dela tem algumas joias que ajudará sua mãe no tratamento que ela precisa fazer para ficar curada. E também tem meus cabelos, que preciso que você os enterre para que eu descanse em paz. Ana vai morrer.